Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, ok? Tá? Está um pouco diferente aqui, certo? Ok, pessoal? Foi mudado aqui a frente do local. Parece agora haver uma... Parece não, tem uma cerca agora com uma porteira, certo? Tá aparentando estar limpo aqui em volta do local, correto? Pessoal, aqui na cidade aqui parece estar tendo umas festas aí, uns barulhos... Espero que não esteja pegando na câmera aqui para eu não precisar estar surdando aqui o áudio, ok? Opa, opa. Bom, você é louco. E é isso, pessoal. A história aqui do local, tá? Aqui é um hotel muito antigo, certo? Esse hotel aqui, a cidade toda conhece a história do que aconteceu aqui, do fato que aconteceu, ok, pessoal? Tá? Aqui é o seguinte, há muito tempo atrás foi hospedado aqui um casal que está tinha acabado de se casar, certo? E na banheira a noiva acabou falecendo. O rapaz não aceitou isso, tá? E acabou tirando a própria vida lá nos fundos, onde tem uns pés de mangas, tá? Tem umas árvores lá no fundo, ok? Acabou se enforcando lá no fundo, tá? Isso, a história aqui toda é conhecida pela cidade, é real há muito tempo, certo? E é isso. Já vim gravar algumas vezes aqui, tô retornando, espero obter algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Tá bem limpo aqui o local, certo? A câmera já está pegando, ok? Se sair a música que eu tô falando pra vocês aqui, eu vou ser obrigado a cortar o áudio, certo? Infelizmente. Cara, sem dúvida... Esse lugar aqui é de arrepiar. Hum.
mostrando um pouco mais ao lado aqui, certo? Olha isso. Eu acredito que aqui já dá lá dentro do hotel, mas tá fechado ali, certo? Cara, e dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. É muito baixo aqui, tem que entrar agachado, ok? E olha isso, são vários. São vários, pessoal. É impressionante, ó. Tá? Olha aí, tem outro lá como esse aqui. É muito apertado pra passar, certo? Vou estar retornando aqui e indo gravar lá pra dentro do hotel, ok? É gigantesco. Tem umas casas aqui ao lado, pessoal. Certo? E vocês estão escutando aí os cachorros latindo. Aqui é bem pequeno. Só de lembrar o que eu já passei aqui é impressionante. Vou tentar inclinar aqui para vocês verem. Olha isso. Com certeza que pegou fogo, peço licença aqui do local, certo? Com certeza isso aqui já pegou fogo, certo? Lembra aqui, pessoal. Dessa porta aqui bateu com tudo. Você é louco. Muitas lembranças aqui do local, certo? O sentimento que eu tenho nesse momento é que a qualquer hora que eu levanto a câmera lá, a parte superior do local, certo? E eu acabo, vem na cabeça de estar vendo algo. Cara, é impressionante. Isso aqui é só o térreo, hein, pessoal, tá? Só tô mostrando o térreo pra vocês aqui, certo?
Estão emperradas, ó. Estão emperradas. Ok? Eu trouxe duas câmeras, pessoal. Essa aqui é minha antiga, certo? Caso aconteça. Bateria acabar ou algo do tipo, certo? Não sei se eu vou conseguir filmar o local todo, ok? Deixa eu retornar aqui, pessoal, que agora eu vou entrar, certo? Por enquanto eu tô pro lado de fora, na parte externa aqui, certo? Pessoal, olha aqui, ó. Olha isso. Ah, me arrepiou de uma forma aqui agora. Você é louco. Frente do local, certo? Onde tem visão para a cidade, ok? Bom, peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Cara, é de arrepiar, tá? Opa. Parece que eu escutei algo ali. Até minhas canelas estão arrepiadas, pessoal, vocês não têm noção. O local é grande. A lanterna de peito já tá quente. Cara, eu escutei algo pra cá, pessoal. Não sei se pode ter alguém aí, tá? Mas eu vou estar indo até o último andar, certo? Filmando. A impressão é que a qualquer momento, algo aparece aqui. É impressionante, tá? Olha esse salão, o tamanho. Isso aqui faz parte dos fundos, onde eu vou estar retornando aqui para estar indo lá onde o rapaz tirou a própria vida, certo?
Existe algo aqui? Tem alguém aqui? Cara, o sentimento de que isso vai aparecer de uma hora pra outra, pessoal, vocês não têm noção. Opa, opa, opa. Cara, olha isso. Olha isso. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Impressionante. Ui. E olha isso. Cara, você é louco. Cara, me arrepio inteiro agora, pessoal. Me arrepiei inteiro agora. Vocês não têm noção. Opa! Parece que eu vi algo pra cá passando. Pessoal, fica esperto aqui, tá? Por causa que o assoalho, olha isso, não é confiável, ok? Cara, é difícil entrar nesses lugares, tá, pessoal? O assoalho não é confiável, ok? Então vai ser muito difícil eu estar entrando em todos os quartos, certo? Opa! Cara, que sentimento! Cara, dá uma olhada nisso, dá uma olhada! Cara do céu, você é louco! Olha isso, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso, você vê. Nossa, cara! Olha isso, pessoal! Cara, é impressionante! Opa! É pra vocês terem uma ideia, até meu cigarro apagou. O cheiro aqui tá muito forte. O cheiro aqui tá impressionante, pessoal. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Opa. Você é louco. Cara, tenta ser mais rápido aqui. O local é grande, tá? E olha isso, eu falo pra vocês, ó. Dá uma olhada. Dá uma olhada no buraco aí, ó. Cara, como é que pisa num lugar desse? E olha isso, ó. É muito profundo, pessoal. Cara, nada. Tem uns... quase 3 metros. São uns 3 metros aqui, ó. Se o assoalho desse arrebenta comigo... não é legal, ok?
Tem que ser um certificado, tá, pessoal? Dessa câmera aqui já tá na amarela. É impressionante. Vou tentar ser mais rápido aqui, pessoal. Ok, olha isso. Olha isso pra vocês verem. Não é legal. Não é legal. Escuta. Opa. Desce aqui. Devagar, pessoal, porque precisa desse assoalho aqui. Tá? Não é legal, certo? Bom, pessoal, vou até o fundo lá, ok?
sentimento aqui, pessoal, é de arrepiar, escuta. Pelo que eu tô vendo, muitas coisas foram arrancadas aqui, como janelas ou coisa do tipo. Vou entrar devagar aqui, pessoal. Parece que o chão tá mais firme aqui, certo? Opa! Olha isso! Cara, seu louco! Pessoal, não tenho certeza se é nessa banheira aqui, tá? Que veio acontecer, certo? Opa, passou alguma coisa aqui, pessoal. Cara, que sentimento, pessoal. Que sentimento. Opa, caralho, olha isso. Opa, eu vi algo aqui, pessoal. Cara, eu vi alguma coisa aqui. Cara, eu juro que eu vi alguma coisa aqui, ó. Cara, cê louco. Eu vi algo lá, pessoal. Cara, eu vi alguma coisa lá. Eu vi alguma coisa entrando aqui, ó. Cara, eu vi algo entrando aqui, pessoal. Vocês não têm noção. O sentimento, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu estou inteiro arrepiado. Vocês não têm noção. Cara, é impressionante. E olha a situação disso. Cara, eu tenho certeza que eu vi algo aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, olha isso, cara. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, dá uma olhada naquilo, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada. Opa. Cara, você é louco, hein? Ui, passou algo aqui atrás. Existe outra coisa aqui, pessoal. Eles diziam que havia um berço aqui, tá? Cara, eu lembro quando eu gravei aqui, ó. Eu cheguei a varar essa porta aqui, pessoal. Ela bateu comigo lá dentro. Vocês estão vendo isso aqui, ó? Eu passei por aqui, ó. Cara, a porta bateu e eu varei essa porta aqui. Foi impressionante. Cara, que odor horrível, pessoal. Cara, que odor horrível. Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, opa. Cara, cê é louco. Cara, é impressionante o que eu vi ali, pessoal. Opa, cara, olha isso. Cara, é impressionante. Ui.
Opa! Cara, você é louco! Eu vou estar indo logo, pessoal! Cara, foi impressionante! E o cheiro ali foi impressionante, pessoal! Cara, que cheiro é esse? Cara, que sentimento, tá me deixando tonto aqui, vocês não têm noção. Cara, eu vou acender um cigarro aqui, pessoal. Você é louco. Cara, o que eu vi ali tá doendo meu estômago. Tá doendo o meu estômago, tá? Opa, escutei algo aqui ao meu lado. Cara, impressionante. Tem algumas ruínas ali, tá, pessoal? Eu acredito que era onde tinha uma fonte que eles falam aqui, ok? A fonte é aqui, ó. Olha isso. Havia uma fonte aqui, ó. Ok? Cara, você é louco. Isso aqui seria a caixa d'água do local. Ou acredito que isso. Ah, isso, eu acredito. Não. Pelo que eu lembro, ali tem algo ali. Tá? Aqui nos fundos, pessoal, foi onde o rapaz se enforcou. Ok? Existe algo aqui nesse local que poderia se comunicar comigo nesse momento. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, do céu, você é louco. Cara, você é louco, que puxão que eu tomei aqui. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, tá? Cara, seu louco. Meu pescoço tá doendo, pessoal. Cara, meu pescoço tá doendo. A forma que eu tomei o solavanco ali não foi legal, tá? Eu vou estar finalizando aqui que o meu pescoço tá doendo, ok? E o cheiro foi horrível. Seu louco. É isso aí, pessoal. Tá finalizando aqui, tá? Meu pescoço tá doendo demais. Tá virando aqui, ó, a câmera. Pessoal, não foi fácil. Meu pescoço tá doendo demais. Eu tomei um solavanco pra trás, como se fosse uma mão puxando aqui. Muito forte. Não foi fácil.
É isso aí, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.